rapaziada, chegamos aqui no campo aqui. Vamos ver que nós racha alguns meios aqui pra não voltar na serra. Nossa, meu filho. Como é que é um pai lá pra frente, ó? Porque lá pra frente tem muito motivo de. Não, porque antes tem motivo assim de muito milho. Acaba passando pra gente comer. Nem olha pra frente. Vamos ver se nós conseguimos achar alguma espiga de milho pra nós fazer a nossa cena. Beleza, rapaziada? Então tamo junto aí, galera. Bom, galera, já por rota da manhã. Dá um milho aí. Parcela. Aí galera, eu vou. Olha, eu te espero. Vou abastecer aqui agora, de novo, de cera. Tem que andar sem cera antiga. Os porcos tinham acertado e na hora. Pois. Na hora não vieram mais. Porque os catetos daqui são o seguinte: eles vêm, não é toda vez que eles voltam pra cera, não. Então, rapaziada, fazer só essa serva aí. Botar um milho. Agora eu vou desbuiar o milho agora pra botar aí na serva. Bom, rapaziada, só desbuiar o milho aí. Nada, deve ter uns 2 quilos de milho por aí. Botei bem pouquinho, hein? Tá aqui uns 4 de um real, olha. Beleza, se a gente acha o nosso montar. Na verdade, tem uns pau ali, mas só que eu vou tirar eles. Pra mim botar. É, na verdade, renovar o montar. Ou faço uma tucaia. Um desses dois. Tá aí, viu? Red dot. Esse red dot aqui, galera, ele tem, ó. Vai ver a luzinha dele bem fácil. Verde, tá vendo? Tá fraco não, galera, porque o vídeo tá assim. Que no vídeo tá assim mesmo. Não tá fraco não. Red dot da adiante. E é isso aí, agora vamos. Bora ver o que que vai dar aí nessa serva aí. Dá alguma coisa aí, futuro, né? Na verdade eu vou. Agora essa semana agora eu tava planejando de passar um dia aí fazendo umas servas aí. Vou fazer umas pra cular, outras pra cular. Pra nós pegar umas cutias aí, beleza, rapaziada? Tamo junto. Aqui nesse mato aqui meu aqui é muito fraco de paca. Dificilmente o cara vê uma paca aqui. Mas lá naquele lugar onde nós fumamos ali é. Ali eu vou te falar, viu, mestre? Ali, cara, fazer uma servona ali não barrela suas três pacas na noite, não. Muita paca lá, cara. E é isso aí, rapaziada. O que eu gosto é tá de jeito aí no mato aí, fazendo, gravando vídeo aí pra vocês. E é isso. Galera, quando eu tiver passando um tempinho aí sem postar uns conteúdos aí pra vocês, é porque eu tô nas correrias aí, então vocês sabem como é que é a parada. Já não é fácil não. Então é isso aí, rapaziada. Acompanha o vídeo aí, beleza? Vai ter muito vídeo bom aí pra vocês. Tamo junto aí, galera. Valeu. Em 4 dias nós vamos olhar essa serva, beleza? Tamo junto.